cara que estava no... Que pouco desistiu, vá. Sem cordas é um bocado difícil de tocar. Sem cordas é um bocado difícil de tocar. Vamos tentar um workshop para a semana. Vamos começar a organizar um workshop para as crianças. Elas estão a perguntar porque é que nós bebemos tanto e não ficamos bêbados. Para vocês, são para vocês as bisanas. Two, and three.
podem lá tocar. Podem lá tocar. Acabou. É assim. Queres um cafezinho e um bagaço para acompanhar aí a cadeira? A pedido de várias famílias dispersadas pelo álbum. Se há seguranças, eu peço que as levem para fora, por favor. Há seguranças na sala, elas estão a incomodar a nossa atuação. Não? Mentirosa! São os vocalistas. You know.
nossa tertúlia, o nosso teatro. Até já, muito obrigado.